Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um vídeo pra vocês. Muito top, beleza? E, galera, é o seguinte, deixa aquele like pesado no início do vídeo, que é muito importante, mano. Então, já vamos deixando o likezão, que é muito importante, pode crer. E se inscreva aqui no canal pra gente chegar aos 2 milhões de inscritos. Não falta muito não, mano, falta pouquinho. Então, já clica no botãozinho vermelho aí se você ainda não for inscrito, mano, pra poder ajudar a gente a chegar a essa meta aí, beleza? Galera, estamos aqui com mais um vídeo de carros da vida real versus carros do GTA, beleza? São carros que o GTA criou, inspirados nos carros que existem na vida real, mano. E ele, tipo, se inspirou bem, porque foi tipo Ctrl-C, Ctrl-V, mano. Já fiz vários vídeos assim, mostrando outros carros. Se você ainda não assistiu, clique aí em vídeos no canal, que vai ter, você vai ver vários vídeos assim, mano. Então, eu já vou mostrando aqui, tá? Eu e Ted Snow, mano, salve aí, Ted Nation. Salve, rapaziada. É isso aí, mano. O canal Ted Snow vai estar aí na descrição. Então passem lá e se inscreva também pra dar aquela fortalecida, beleza? Aqui de começo vocês já podem ver, né? Lamborghini Elemento, mano. Quem lembra da Lamborghini Elemento lá do filme Need for Speed, mano? É ela mesmo, ó. Lamborghini Elemento. Ela foi inspirada. Ela foi inspirada, não. O Zentorno aqui, ó, que é esse aqui. Ele foi inspirado na Lamborghini Elemento. A frente não parece tanto, não. Mas eu vou mostrar a traseira pra vocês aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Olha isso aqui, mano. É muito semelhante, entendeu? É muito semelhante, muito mesmo, entendeu? O Zentorno foi inspirado totalmente na Lamborghini Elemento, mano. Todo mundo, quando saiu o Zentorno no GTA V, todo mundo falou: caraca, velho, saiu uma Lamborghini no GTA. Mas não, é só uma inspiração, porque eles não podem usar o carro da vida real. Tem que pagar as direitos autorais e tal. E o GTA fala: ah, não quero pagar, vou fazer igual. Só isso. Então, não faz, entendeu? Então é isso aí, mano. Aqui, como vocês podem ver, mano, a Bugatti Chiron. Bugatti Chiron é essa, tá, galera? Pra quem tá confundindo, essa é a Bugatti. Esse aqui é o Nero, mano. É o Nero do jogo, o carro do jogo, que é inspirado na Bugatti Chiron, mano. Olha a frente dos dois. Mano, é muito parecido, velho. É muito parecido. A grade ali, a grade do meio, que diferencia um pouco, entendeu? Mas é muito parecido, velho. É muito parecido. Eles são muito cara de pau, mano. Na moral, mas até que fica da hora, né, velho? Até que fica da hora. Igual, né? Uhum. Olha a traseira, mano. O formato, entendeu? O formato, o design do carro é muito parecido, velho. É muito parecido. Claro que tem as mudanças, né? Porque o GTA tem que fazer um pouco diferente. Eles não podem fazer a cópia exata, porque senão dá processo mesmo assim, entendeu? Então tem as mudanças, mas você vê que o carro é semelhante a um ao outro, entendeu? Então a Bugatti Chiron o Nero é a Bugatti Chiron, tá na cara. E aqui, galera, eu não consegui spawnar o Kuruma sem ser blindado, porque tá o carro que é o carro mesmo da vida real em cima do mod, tá como se fosse replace, então não tem como spawnar. Aqui, ó, Lancer Evolution, beleza? Esse aqui na minha frente é o Lancer Evolution. E esse aqui é o Kuruma, beleza? Tá blindado, porque igual eu falei, o mod tá em cima do carro que não é blindado. Então tá aí, mano, ó, os dois, tipo, são muito parecidos. Design também é muito parecido. É muito parecido até a traseira, mano. A traseira é o que mais parece, ó. Olha o design, você olha os dois assim, mano, ó. Rapidinho você pensa que é o mesmo carro, mano. O Lancer e o Kuruma, praticamente o mesmo carro. E agora a gente vai fazer o teste, mano, dos carros, beleza? A gente vai fazer o teste. Pega o Kuruma aí, Tesno. A gente vai fazer o teste dos dois carros, dos três carros, na verdade, né? E a gente vai ver qual que corre mais. Se é o carro da vida real ou se é o carro do jogo, beleza? Qual que vocês acham que corre mais? O carro do jogo ou o carro da vida real? O carro que a Rockstar criou ou o carro que a vida real criou? Beleza? Eu já tô aqui com a minha negocinha aqui, Tesno. Eu já vou colocar logo a modificação, beleza? ADD All Performance Upgrade. Coloquei, mano. Coloquei também, Tesno. Já coloquei, já. Tá. Colocou pique também? Aham, uhum, tá no pique. Eu vou ficar aqui, mano, ó. Vou sapecar uma bomba, beleza? Sapequei a bomba, mano. Vou acelerar até o talo. Na hora que explodir, foi. Partiu feroz. Dois Kuruma, boladão, um blindado e um sem ser blindado. Um aqui é o Lancer Evolution, né? Caraca, mano, ó, tá meio que pau a pau isso aqui, mano. Tá mesmo, 164 aqui. O meu tá 170. O meu também agora.
O que não é blindado ficou pra trás, beleza? O que não é blindado ficou pra trás, por quê? Porque ele é blindado, né? Então, com certeza, ele é mais pesado. Os dois são o mesmo carro, praticamente. Então, tipo assim, ficou pra trás, né, parceiro? Ficou pra trás. Pouquíssima coisa, como vocês podem ver, pouquíssima coisa. Vou voltar naquele blindado ali agora, porque, tecnicamente, o GTA faz ele perder um pouco de velocidade, porque ele é blindado, então ele tem mais peso, então é difícil pegar velocidade, beleza? Mas é isso aí, mano. Não tem problema não. O Tesno, taca a bomba aí, porque o blindado aqui não tem como tacar a bomba não, beleza? Vamos parar na linhazinha aqui, você sapeca a bomba aí pro alto aí, que a gente já sai correndo. Galera, lembrando, likezão, viu? Likezão, porque esses vídeos aqui, eu acho uns vídeos muito da hora, mano. Eu assisto os vídeos dos gringos, eles fazendo isso aqui, e eu assisto o vídeo inteiro, mano. É muito top. Então, galera, vai, sapeca. Beleza, quando explodir a gente vai, hein? 2, 3. Foi. Olha lá, mano, ó, o Lancer Evolution, mano. Eita, caramba, ele flicou. Caraca, ele flicou, ele deu uma porrada lá pra frente, mano. Que isso, pegou muita mais velocidade agora. Ele pegou muita velocidade, mano. O Lancer Evolution, então, ganhou do Kuruma, beleza? Vamos dar esse desconto aí, porque o Kuruma aqui tá blindado. Então, mano, a gente pode dar esse descontinho pra ele aí. Vamos deixar estacionadinho aqui, Teresno, certinho aqui assim, ó. Filé. E agora a gente vai com a Bugatti Chiron e o Nero, beleza? Pega o Nero lá, o Ted Nations. Pega o Nero lá que eu vou pegar a Bugatti Chiron, mano. Deixa eu colocar aqui mais de dia aqui, que eu gosto de negócio claro. Eu gosto do negócio. Que... Ah, quando lançou o Nero, pô, foi maior sucesso, lembra? Não, é igual quando lançou agora essa aí, mano. Esse Drax aí. Tá top demais, mano. Ó, eu vou sapecar a bomba, beleza, Ted Snow? Beleza. Vou sapecar a bomba, na hora que estourar a gente já parte na missão. Ó, já tô acelerando já. Já colocou as modificações? Ah, não, não coloquei não. Beleza, foi bem lembrado. ADD ao Performance Upgrades. Beleza, deixa eu sapecar aqui, ó. Sapecar mais uma. Acelerando até o talo. E... foi. Ah. Não tem condições. A Bugatti não é mestre, né, velho? Olha isso aqui. Mano, eu tô a 300 por hora aqui, Jota. Essa aqui, rapaz, se tivesse mais pista, ela ia pegar 400, viu? Não, esse carro aí vai a 300 por hora? Pra mim chegou a 300 aqui. Ah, pegar. Então você deve ter um negócio aí, mano. Você deve ter um negócio aí ativo aí. Deixa eu ver aqui, presta aqui. E não é possível que esse carro aqui chegue a 300, mano. Então esse carro aqui é o mais rápido do jogo. Não. Entra nesse carro aí, mano, que eu vou sapecar a bomba aqui. A gente já faz voltando, beleza? Pode sapecar aí. Pode sapecar? Pode. Sapequei, mano, sapequei. Vamos acelerar, acelera até o talo. Foi. Olha a Bugatti, tá doido, velho. Tá doido, mano. A Bugatti sapecou longe, velho. Nossa, as Bugatti some na frente. Tério, não cheguei nem a 200 ainda. Não? Não. Como é que eu acho 207 que eu agora. Errado, mano. Beleza, vamos guardar os carrinhos aqui, mano. Eita, mano, que isso? Eu nem encostei, mano. Que bug. Bugado. Agora, mano, Lamborghini Elemento versus Zenturno. Vai, acelera aí, deixa eu pegar o carro aqui. Vamos lá de Lamborghini Elemento, mano, essa Lamborghini Elemento que tá bonita, mano. Deixa eu colocar por dentro dela aqui pra dar uma olhadinha aqui. Ó isso aqui, ó. Ó. Ela tá linda por dentro? Tá bonita, mano, é tipo carro de corrida, tá ligado? Quem já assistiu Need for Speed? Depende, Need for Speed. Sapequei. Vamos acelerar, quando explodir a gente vai. Foi. Jogando aqui, ó. Tamo gravando. Vai. Caraca, mano, o Zentorno corre bem mais. Caraca, meu brother. O Zentorno corre bem mais, doido, do que a Lamborghini Elemento. Olha isso aí. Brincou, meu irmão. Brincou ali na frente ali. Brincou ali, mano. Olha só que doideira, mano. Brincou nessa beiraca gorda? Pega aí a Lamborghini, que agora eu vou com o Zentorno, mano. Vamos ver quanto que ele vai fazer aqui, nossa, velho. Nossa, mano, tá linda demais esse cara. Tá maneiro, tá pra correr disso aí, não tá não? Dá pra fazer umas corridinhas no vídeo de jovem. Mas esse carro, o Duke tá usando ele. Quê? O Duke tá usando ele. Eu vou sapecar aqui. Sapequei, mano. Acelera. Até o talo. Foi. Olha o Zentorno. Meu irmão. Rapaz, certeza que o Ted tá com alguma coisa ativa, mano. Não tem jeito não. Eu fiquei bem mais pra trás. Mas mesmo assim o Zentorno corre mais, mano. Olha isso aqui. Caraca, doidão, muito louco, velho, muito louco, mano. A comparação foi essa aí, vamos relembrar. Zentorno ganhou da Lamborghini.
Ali o a Chiron ganhou do Nero. E o primeiro lá, o Lancer ganhou do Kuruma. Então, só o Azentorno que ganhou, viado. Só essa aqui que ganhou do jogo, entendeu? O restante foi tudo vitória dos mod, entendeu? Então, tipo, os mod tá reinando aí, mano. Mas também tem aquelas modificações, sabe, né? Então, galera, se você gostou do vídeo, já sabe, likezão, se inscreva aqui no canal, mano, pra gente bater os 2 milhões. E compartilha esse vídeo com algum amigo, mano, que gosta de ver as comparações dos carros, beleza? Conto com todos vocês aí, tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.